Olha aí, galera, tá um charelzinho aí, ó. Hoje aqui em Tambaba aqui, agora de tarde. Já é uma... Já é umas 3 horas, né, Guilherme? Umas 3 horas por aí. A equipe aí, Guerreiro da Pesca aqui em Tambaba aqui, ó. Brincando um pouquinho aqui, viu? Dia de sábado. Olha aqui, ó, aí, ó. O cara aí do charel aí. O pai e o filho aí, ó. Dois filhos e o pai. É nóis, mano! Aí, irmão, aí tem aproximadamente uns 5 quilos aí, ó. A gente alegre Jesus, toda glória, toda honra é pra Jesus, aí, ó. Obrigado, aqui, Jesus. Galera, esse Tambaba aqui, ó. Valeu, galera. Qualquer coisa aí, a gente mostra mais outro vídeo aí.